Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Yo. Set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. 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 So life ain't easy, yo, I think there's a reason though. Ups and downs, just like every different season, yo. Sometimes I'm high, other times I'm barely breathing, though. I always gotta fight and hide from the demons, yo. Negative thoughts are poison, they rot. Head full of flies, so here come the clouds. They'll never stop unless I can swap all the bad for the good in my head when I'm lost. Yeah, so I'ma fake it till I make it. Positive thoughts are overtaken, I got patience. One day at a time is how you operate a cadence. A flow, you grow, you show yourself a foundation. Stay away from all the shit that causes temptation. I know that I like to do it cause of sensation. I live my life in my head like a narration. Don't expect greatness, do my best, man, I'll take it. Wake up. Aí, aqui tava uma bagunça de roupa nessa cama aqui. E o meu gato tava dormindo aqui, né? Mas ele já saiu, acordou e foi comer. Aí, tá, já dobrei as roupas. Eu vou tirar esse lençol. Vou tirar esse lençol pra poder lavar. E aqui fica as bagunças de pipa do meu marido. Eu não tenho lugar, gente. Não tenho lugar pra onde botar. Eu não sei. Aí, depois que ele acordar, vou organizar isso com ele, né? Então, é isso. Então, gente, aí como vocês estão vendo, tava uma bagunça aí em cima do meu freezer. Aí, botei um paninho. E ficou bonitinho. Aí tô botando a roupa pra lavar, mais roupa pra lavar, né? Porque aí já tá batendo, né? O tanquinho já batendo a roupa pra poder lavar. E é isso, gente. A gente vai fazendo as coisas em casa, fazendo as coisas em casa, porque tem que fazer, né? E esse vídeo vai ser bem curtinho, sabe? Oi pessoal, tudo bem com vocês? Bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. Pra quem não me conhece, meu nome é Rejane. E hoje eu vou pedir pra você deixar o seu like, se inscrever no canal. Pronto, agora a geladeira vazia. Agora vamos começar o processo de lavagem, né? Bora lá, né? Porque essa geladeira tá bem suja, tá podre, gente. Tá suja demais. Olha só como é que tá sujo isso. Bom, gente, eu tô mostrando que como eu pego as prateleiras da geladeira, aí eu vou lavando mesmo debaixo da água da bica, né? Eu pego e vou lavando mesmo, esfregando, porque tá muito sujo. Aí eu dou uma acelerada no vídeo, né? Porque o vídeo não fica muito grande. Aí eu fui lavando e agora tá mostrando aí pra vocês a geladeira limpinha, tudo organizado. Então, gente, o vídeo foi esse. A minha geladeira ainda tá toda limpinha, tá toda organizada, graças a Deus. E se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva se você gosta desse tipo de vídeo. Ative o sininho das notificações pra você não perder nada por aqui.
e deixa seu like. Beijinho, até o próximo vídeo.